tentando abafar, hein? Vocês ouviram falar que o Paulo Guedes, o ministro Bolsonaro, está com uma ideia de congelar o salário mínimo? É isso mesmo. Diz ele que o salário mínimo não vai aumentar nem mais o valor da inflação e que o salário dos aposentados e aposentadas também vai ficar congelado. Agora imagina, congelar o salário dos aposentados, aposentados e o salário mínimo. O que o Brasil precisa é o povo ter um dinheirinho a mais no bolso, pessoal. Porque aí ele roda a economia, ele faz uma compra, vai lá no portal Auto Shop, avalia um carro, vai ali na farmácia, vai na padaria, vai no açougue e vai alimentando a economia, gerando emprego e gerando renda. O que o Brasil precisa é aumentar a renda. E o Bolsonaro quer congelar o salário mínimo e congelar o salário do aposentado. Mas não para por aí a maldade deles, não. Esse Paulo Guedes está anunciando um corte de 25% do salário de todo servidor e servidora pública. Imagina, corta 25% do salário e corta a jornada, diminuindo mais ainda o salário do povo brasileiro. Pessoal, com Lula vai ser diferente. A proposta do Lula é o aumento anual do salário mínimo, que a aposentadoria acompanha esse aumento e o salário do servidor também tem um reajuste conforme o aumento anual do salário mínimo com a inflação e o crescimento do PIB. O Lula está falando isso agora, mas não é apenas programa de governo, não. Ele já fez isso no governo passado. No governo do Lula, todo ano aumentava o salário mínimo, aumentava o salário do aposentado, aumentava o salário do motorista, aumentava a renda do trabalhador e com isso o Brasil ia crescendo. Então nós vamos fazer isso de novo.